segue uma sequência lógica, né? Primeiro sempre vem Exu, mas algumas casas, tal como a minha, a gente faz um momento de Exu pessoal para casa, interno. E o candomblé então começa a partir de Ogum. Ogum Iê. Majoe Mario, Mario, Corombele Mario, Awale Pale Pau, Ogum Majoe Mario, Aba. Caminhos, e justamente por isso ele é um dos primeiros a ser louvado, né? Sua dança é sempre fazendo atos de um guerreiro que estivesse talvez portando na mão um facão, um abé, né, um vidá, uma espada, e ele vai para um lado, para o outro, abrindo os caminhos para que nós e os demais orixás possam transitar na vida, possam caminhar, poder passar. Entendeu? Então, os movimentos de Ogum são finalmente esse para um lado, para o outro, basicamente isso, alternando os momentos em que ele faria alusão a um estamolar, um objeto, né? Ou molar uma faca, digamos assim, para poder continuar a sua caminhada pelo mundo. Esse ritmo que foi tocado é o Adarum, que ele justamente é um ritmo mais desafiador, né? É um momento que o Ogum está mais desafiador, mais guerreiro, na sua fase mais guerreira, né? Mas tem outros mais lentos, com quais os movimentos acompanham os ritmos.
Da caça, da prosperidade, rei da nação que tu, rei da nação a qual eu pertenço, e sempre que se inicia o toque de Oxóssi, e o toque de Oxóssi chama-se Agueré, é o principal toque de meu pai Oxóssi, todos que são iniciados na nação que tu levam Ori a cabeça no chão para reverenciar o nosso rei. Rei da nossa nação. E a dança de Oxóssi, ela tem movimentos rápidos de um lado para o outro, que quer dizer que o caçador está sempre à espreita, sempre à procura de novas da caça, sempre espreitando, sempre buscando novos caminhos. Quando nós falamos que Oxóssi é senhor da caça, não é somente a caça que alimenta, mas é também senhor da sabedoria, senhor de novos caminhos, né, senhor da prosperidade. Aquele toque característico que a pessoa procura a terra. O Omalu é o grande senhor da terra, é o grande orixá, dono da terra, dono das doenças, mas também da cura,
é Ele que nos livra de todos os males, que não deixa que nenhum de nós adoeça, é Ele que castiga aqueles que, porventura, saindo, fazem o que seria correto, né? E começa com o grande toque de seu Israel. Pele com a la shotu, e baba pele com baba o ameri. Pele com a la shotu. Segueré, assim como o de Oxóssi, mas é um Agueré mais ritmado, tem uma diferença do Agueré do Oxóssi, em termos de ritmo, mas a denominação é a mesma, esse é o seu principal toque, e ele vai de um lado para o outro como se fosse um grande senhor colhendo ervas, né, a procura de ervas, ervas essas que vão trazer a cura, vão ser usadas para fins medicinais e para trazer o axé, né, para dentro da aldeia, da tribo, para dentro do barracão também. Oxumare, lele mare, oxumare, lele mare, alaraca, lele mare, oxumare. Da riqueza, da prosperidade, o Senhor encantado, o Senhor
faz movimentos, a sua dança, ela faz, lembra movimentos de uma serpente, começa como uma serpente estivesse caminhando, e até mesmo quando aumenta, né, o ritmo, ele faz alusão à grande cobra, à grande serpente, que leva a água do Aí para o Uru. Né, o Oxumaré é responsável por esse ciclo de renovação, né, o Senhor responsável por fazer essa transposição, pela evaporação, é o Senhor responsável pelas chuvas. Né, então, essa alusão seria a grande cobra que o arco-íris une o Aí ao Uru, que faz essa ligação entre os dois mundos. O toque tem algum nome? O toque começa com lento, né? Chama-se o Talmudubi, e depois vai ficando rápido o ritmo Adarro, que é um ritmo que nós já tocamos para o outro orixá. Senhora que vai com seu instrumento, né, caminhando pelo mundo e livrando, nos abençoando, nos livrando de todos os males. Essa é a minha mãe, Nanã, sua dança. Ah,
Oxum, a grande senhora do encanto, grande Yaba, Yalude. Seu toque é tão doce quanto essa senhora, chama-se Modubi, no qual ela dança graciosamente, imponente, um grande orixá dentro do candomblé. Os movimentos de Oxum? São vários toques de Oxum, mas esse lentinho é o Modubi. Mas Oxum, ela é também muito conhecida pelo Ijexá, que é um toque que é atribuído também, né? Um dos seus toques característicos seria o Ijexá também, com o qual a gente toca, ouve o Ijexá e lembra de Oxum, que é também bem doce. Kireu Akô, Fareu Akô, Faya Lua O. Imediatamente após Oxum, porque tem uma ligação direta com essa santa, né? Logun Edé é filho de Oxum. Então, louvamos filho de Oxum e Oxóssi, né? Logun Edé. Então, seu pai já foi reverenciado após Ogum. E após reverenciarmos Oxum, aí fazemos reverência a Logun Edé, justamente para fazer essa ligação e mostrar a união entre os dois. Um jovem menino, um jovem guerreiro, um grande caçador. Você pode ver que ele alterna os movimentos de sua dança, movimentos graciosos, mas em alguns momentos fazemos esse símbolo, que seria o símbolo de um Ofá, ou seja, os momentos que ele estaria, né, que ele aprendera com o seu pai, menção ao Odé, os momentos em que está caçando também. Esse é o grande príncipe Logun Edé, o grande príncipe do canal. Oba ela coa jaosi, obé ele coa jaosi, lulu oba só moba, só ba ele coa jaosi. Oba ele coa Bye.
grande amazona, a grande caçadora, guerreira, esposa do grande Obá Xangô, né? Sua dança, ela tem várias danças, ela Obá dança guerra, caça, né? Dança toques alujá, toques mais fortes, mas no Xirê a gente faz essa menção, que é um toque no qual ela faz um movimento para um lado e também para o outro, também às vezes colocando a mão na orelha que foi decepada em algum momento, entendeu? Justamente para fazer alusão, né? Obá, ela não possui a orelha esquerda, né? Então, em alguns momentos ela faz movimento para um lado, para o outro, em horas colocando a mão na orelha. Eu amajo, eu amajo, eu é maior, maior essa. Eu amajo, eu Senhora da Beleza, grande Abá, seus movimentos são bem suaves, né? Sua dança, seu ritmo é bem suave, seu ritmo, dança fazendo esses movimentos com a mão, de um lado, do outro. Oi, a coroble, o que ninja é coronila, ó garaga, mó birincha lá coronile, o guiregue, olha como é ló. Thank you.
casa, a senhora dos ventos, a grande guerreira, a santa que nada teme. Esse é o toque dela, de todas, deu pra ver que é o mais agitado, né? Que traz justamente o temperamento de Oiá, o temperamento de uma mulher impulsiva, uma mulher guerreira, altiva. Os movimentos iniciais, de um lado para o outro, começa lento e no ápice explode. É a senhora que está manuseando os ventos, né, as grandes correntes de ares. É a grande senhora, uma santa que eu tenho um grande respeito, dona dessa casa, a santa da minha mãe. Arabolaiô. Traz uma bebê em suas mãos, tal como o Oxum. Ó velho, ó banicharelo que ouve, ó bafuso aí. Thank you.
joga o errei em qualquer nação, seja Pitu, Gigi, qualquer nação, dentro do candomblé, grande rei é Xangô, independente de nação. Seu toque é bem imponente, seu ritmo é bem passado, seu toque marcante, característica é o Alujá, que foi esse último que nós tocamos, que é um toque bem forte, um toque que faz alusão ao momento chamada para a guerra, momento bem forte. Esse seria um dos toques para evocar o orixá também, que é o Alujá, e tem uma força muito grande. E cabe ficar a cargo de meu pai Xangô. No Xirê é louvado o Xangô e é louvado o Airá, que é o orixá parte de Xangô. Então nós começamos com aqueles movimentos louvando o Xangô, e um dado momento começa a falar de Airá, que a gente está louvando Airá. São esses dois orixás que muito confundem por ser um só, mas não, são orixás distintos, ambos pertencentes a Oió, ambos de mesma origem, mas distintos, e são louvados no mesmo momento. E aí o Xirê, ele tem fim em Airá. Aí o que viria posteriormente seria a evocação dos orixás, o momento de convidar os orixás, né? E após isso seria o rumo. Eu vou tocar o principal toque de Oxalá, que geralmente é o que finaliza todo o candomblé, para a gente finalizar esse xirê, essa louvação que nós fizemos, essa apresentação, com Oxalá para ser reverenciado, somente com o seu toque. Os passos vagarosos que Orixalá dá ao caminhar pelo mundo, sempre bem suave. Oxalá ele finaliza tudo, ele dá o fim, trazendo a paz ao coração de todos, acalentando todos e finalizando assim dessa forma o xirê. Eu sou o Babalorixá Mauro do Oxóssi. Dentro dessa casa sou o Babalaxé, também dessa casa, composto nessa casa. Sou Babalorixá também, herdeiro do Ixaxé, filho carnal da Yalorixá Célia e herdeiro do Axé, a Fefé Oiá. Eu sou o Gan Henrique, tenho o posto de Iperilodé. O que que significa esse posto, Henrique? Responsável pelo culto do Jodé. Bom, sou Alabê Matheus do Oxóssi, responsável pelo atabaque, armar os atabaques, cortar os atori. Enfim, só isso. Sou Jaciara, como de Oiá, filha de Babá Mauro de Odé, da casa Xexé, a chefe é Oiá. Você tem alguma função aqui, não? Não. Além de participar, não? Não, okay. Sou só filha mesmo. Eu sou do Fanitinha Rocha, Miliciane, filha de Félia de Noiá. Sou do primeiro barco da casa, do barco da minha casa.
sou filha de santo, né? Mutumbá a todos. Primeiro, para quem é de Mutumbá, meu nome é Roberta, eu sou do Fono do Xumari, sou filha do Orixá Mauro de Odé e aqui da casa Axé, a Fefé Oiá. Eu sou o Thiago do Fono de Oxum, sou neto do pai Mauro do Xóssi, filho da casa do Xoguian. E sou babalorixá também aqui na Fefé Oiá.